pessoas, tudo bem com vocês? Se você é novo, eu sou a Hortênsia Rocha, seja bem-vindo ao meu canal. Gente, nesse vídeo de hoje eu vou contar uma situação pra vocês que somente as mães vão entender o que eu estou falando, o que eu passei essa semana. Foi engraçado? Foi, mas poderia ter sido pior. Então, assista o vídeo até o final. Eu sou biomédica, mãe, dona de casa, blogueira, posso falar assim? De acordo com a minha escala, eu vou trabalhar às 6 horas da tarde e só chego no outro dia, 8 horas da manhã. Fábio e o Lucas foram me deixar no ponto de ônibus. Eles foi cortar o cabelo do Lucas. Você sabe aquela sensação de você sair um dia pra ir trabalhar e voltar no outro e encontrar outra pessoa em casa? Foi basicamente isso, a sensação que eu tive. E agora eu vou apresentar pra vocês aqui o protagonista, que ele vai contar a versão dele, porque eu não estava presente nesse momento. Tchau! Então, gente, esse aqui é o meu garotão. Se vocês forem ver o que eu estou falando, é isso aqui, ó. Aqui, olha só a situação do menino, olha. Então, gente, ele agora está cabeludinho, né? Porque já tem praticamente uma semana, né? Isso aconteceu na sexta-feira e eu estou gravando esse vídeo 8 dias depois, então o cabelo dele já cresceu bastante. Quando eu falei pra vocês que eu deixei eles no salão pra ir cortar o cabelo, e lá o que aconteceu? O que que o tio falou pra você? Ele falou: "Ai, não faz cocô até errar, foi?" Gente, o rapaz que corta o cabelo do Lucas, desde quando ele era neném, quando ele foi cortar o cabelo do Lucas, ele tomou um susto, porque o cabelo dele tava alto, mais ou menos assim como o meu. Quando ele cortou pra poder fazer a franjinha, o topetezinho, lá veio o susto. O menino tava com umas entradas assim, olha, que cortou, e nós não percebemos porque o cabelo dele tava grande. Isso ele tinha cortado, gente, na escola, o cabelo dele pela manhã, e à tarde que nós fomos descobrir isso. Lucas, quem cortou o seu cabelo? A Rebeca. Pontinho de interrogação aqui, ó. Porque pra mim essa história tá mal contada até hoje. Fato é que na escola, todos os coleguinhas dele estão de castigo por causa dessa arte que eles fizeram. Você estava fazendo o que na sala, Lucas? A Rebeca tava... Não, a Rebeca não. Eu quero saber o que vocês estavam fazendo na sala. Cortando coisas pra fazer uma floresta. E aí, quem conta a história de como que aconteceu de cortar o seu cabelo? Bom, eu fui beber água, aí depois quando eu cheguei na sala, eu levei um susto pela Rebeca. Aí depois ela tava atrás de mim, ela aumentou mais o braço dela, depois só... Aí depois eu entrei dentro da sala, se escondi, aí depois a parte mais engraçada, eu fugi da sala junto com a Rebeca. Aí depois, quando a Rebeca, ela tava atrás de mim, querendo cortar meu cabelo todinho. Depois a mãe e o... Aí depois meu pai e minha mãe chegaram. Aí depois a tia achou que eu também cortei cabelo. Mas você não cortou o cabelo de ninguém? Não, aí depois a tia não queria me deixar falar. Então eu fiquei de castigo. Moral da história, gente, resumindo, foi isso. A sala inteira ficou no cantinho do pensamento porque o Lucas e a Rebeca aprontaram na sala de aula. Não, como vocês podem ver, ó, vocês estão ouvindo isso da boca dele. Que ele nunca... Gente, isso é praticamente tudo na sala de aula, ele nunca faz nada. Mas eu tenho certeza que, tipo assim, foi 50 e 50, entendeu? Como eu chego 8 horas da manhã, como sempre, eu chego linda, maravilhosa, cansada, cheia de olheira. Fico a noite todinha acordada, fui dormir. Quando dá 11 horas da manhã, eu levanto, 11h30, vou esquentar a comida de ontem, fazer um RO, fazer uma coisa, aquela correria, pra eles chegarem e almoçar. E aí eu encontro esse menino nessa situação, porém, vocês imaginam, há 8 dias atrás, o cabelo dele, como que estava. Um buraco aqui, outro buraco aqui, outro buraco aqui, outro buraco aqui. Gente, chega mais perto. Gente, ele tá gripado. Gente, vocês imaginam, outra criança em casa. Não era o meu filho, entendeu? Eu cheguei assim, um choque cultural praticamente. Gente, eu tô rindo agora, mas... Peraí, Lucas.
na hora o que foi o sufoco, pra você entender, absorver o que tinha acontecido. Meu, meu filho ficou doidinho, gente. O bichinho ficou parecendo com gente. Aí, gente, essa semana eu resolvi gravar esse vídeo, por quê? Eu perguntei pra ele o que ele achou. Lucas, você acha que seu cabelo ficou bonito? O que você acha que você realmente, quando você se viu no espelho, quando você chegou em casa, que você se viu no espelho, o que você acha que você. Você acha que você ficou. Você ficou bonita ou você ficou feio? Eu achei que eu fiquei feio. Gente, o pai dele me contou que a reação do Lucas quando chegou em casa, que ele se olhou no espelho. Foi de choro, de tristeza total, gente, do que aconteceu. Aí o pai dele, o que seu pai achou? O que seu pai falou pra você? Você tava? Eu tava bonita. O pai dele, gente, pra confortar ele, virou pra ele e falou assim, não, filho, você tá gatão, você tá bonitão. Mas enfim, como que dá pra pentear o seu cabelo só, Lucas, agora? Dá pra pentear. Gente, eu não consigo! Nem eu! Dá pra pentear como o seu cabelo? Pra cá e pra cá. Mas pra trás não. E você gostava de usar ele como, o seu cabelo? Pra trás com um tupetezinho, era assim? E agora não dá mais pra fazer o tupete. Mas o seu cabelo vai crescer, né? Você tá sabendo? Uhum. Depois que crescer, vai ficar tudo bem, beleza? Uhum. Aí quando foi ontem à noite, ele foi visitar. Gripado. Quando foi ontem à noite, ele foi visitar o vovô e a vovó, né? Uhum. Enfim, a gente, em todo lugar que nós chegamos, eu já tive isso e ele também, ele tem um vovô e uma vovó aqui de consideração, que eles gostam muito desses avós dele. E mais, tem mais. Tem mais. Eu tenho a mãe dela é minha avó e o pai dela é meu avô. Mas só que o pai dela pegou todas as coisas dele e foi embora. É. Ela ia perguntar, mas não deu tempo. É. Aí depois, o pai do meu pai, ele é meu avô, e a mãe do meu pai, a mãe do meu pai é minha avó. Isso. Espera. Aí ele tem uns avós aqui de consideração, que ele respeita muito. E ontem ele foi pra lá visitar, enfim, eles sempre vão. Quando esses avós viu o Lucas, o que que a vovó falou pro seu pai? Ela falou... Ela falou que... Gente, eu não consigo ficar séria. Eu também não. Vai lá mijar, vai, pra gente descansar. Vai. Alguns momentos depois... A vovó, quando te viu, falou pro papai. Ela falou... Só, gente, isso que ela falou foi em segredo. E você... Ela falou assim no ouvido. Eu vou fazer de verdade aqui no ouvido da minha mãe. Ô, Fábio, você achou que... Peraí. Fábio, você achou que o cabelo do Lucas tá feio? Porque eu achei. O que ela falou mais pro seu pai? Só isso que eu lembro. Eu só ouvi. Ah, gente. Conceitualizar. Ah, eu lembro de alguma coisinha que ela falou. Ela falou assim, bem baixinho. Mas mesmo assim eu escutei. O Fábio, se você falar de novo que tá bonita, eu te bato. Então, gente, pra finalizar esse vídeo, depois dessa longa narração, que eu vou ter muito trabalho pra poder editar, tá aqui o Lucas com o cabelo cortado, mas graças a Deus ele se conformou, porque sabe que o cabelo vai... Crescer de novo. E você ainda vai mexer com tesoura? Tem certeza? Você ainda vai cortar o seu cabelo? Por quê? Porque senão eu vou ficar de cartão, te bebê, já vai... Aí a tia não vai querer me escutar. Tudo que a gente faz na vida tem as consequências. Consequência é ter ficado de... Cartinho. E ficado... Feio. Eu espero que nenhum filho de vocês tenha feito isso ou vai fazer isso igual o meu fez. Mas se fizer, coloca no cantinho do pensamento. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Inscreva no canal e... deixa aqueles likes maravilhosos. E até o próximo vídeo. Tchau! Ai, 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 ai. Ai, ai. Obrigada.
obrigado por você ter gravado esse vídeo com a mamãe, tá? A mamãe só gravou esse vídeo realmente pra que você lembra quando você tiver adulto desse vídeo. Por isso que a mamãe quis gravar ele. A mamãe vai mandar pra vovó e pro vovô, tá? Tá. Deixa eu te falar. A mamãe quer dizer que você tá muito linda, tá? A mamãe só sorriu porque a situação foi engraçada. O contexto foi engraçado, mas a mamãe te ama do jeito que você é, tá? Você tá muito linda, tá bom? Tá, mas quando eu falei, quando meu jornal falou, ai, meu pai, ficou contei errado, porque eu tô meio, aí você tá começando a gente logo, aí depois quando você roncou, tu também riu. Você ronca assim. Eu não ronco, gente, isso fica uma história pra outro vídeo, porque o Lucas disse que eu ronco, eu não ronco.